Barretos confirmou audiência pública na próxima segunda-feira, às 15h, na Câmara, para a discussão dos projetos referentes ao orçamento de 2018. O encontro é aberto à população. A previsão de receita líquida ultrapassa 530 milhões de reais. Também estará em pauta a abertura de créditos adicionais suplementares até o limite de 20% da despesa total fixada sem necessidade de autorização legislativa.